aí, galera. Tá saindo som pra vocês aí? Oi, Muito alto, né? Oi, ei, ei. Tá bom aí? Oi, ei. oi, ah, ei, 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 som, oi, oi, tá de boa aí? Tá top. Está pegando aqui o e aí, turma, André Manuel. Tá dando eco? Microfone? Olha isso, tá dando eco. Pega propaganda. Tá muito alto pra vocês aí? Se é branco ou preto, se é rico ou pobre, se é mendigo, leva a vida de nobre. Se tem dinheiro, o mundo inteiro, não tem nada com que se preocupar. Se tá perdido ou desiludido, dentro da igreja ou no meio de um bar, sem ter amigos para desabafar, ele vem pra ajudar. Se é branco ou preto, se é rico ou pobre, se é mendigo, leva a vida de nobre. Se tem dinheiro, o mundo inteiro, não tem nada com que se preocupar. Se está perdido ou desiludido, dentro da igreja ou na mesa de tá um bom, bar, aí, galera. se tem Faz o amigos teste para aqui. desabafar, ele vem pra te ajudar. Ele quer te salvar, ele quer te curar. Passa pro lado de cá. Abra a porta e deixa Cristo entrar. Dá uma pausa aqui. Tá bom o áudio? Ah, o som tá mais alto que baixo, né? Dá uma baixada aqui. Só na manhã. Ele quer te salvar, ele quer te curar. Melhorou? Passar pro lado de cá. Como é que é o som agora? Aumenta mais 10? E agora? E aí? Tá alto, cara. E agora? Melhorou? Foi demais, né? Nossa, vocês são meus técnicos de sonho.
mais grave, cara. N. Tá melhorzinho? Aí. Agora aumenta só mais um pouco do fundo, né? É propaganda demais aqui no YouTube. Aumentar um pouquinho. Melhorou? Aí, Bassman. Fechou. Olha. Tá melhor agora, né? Galera, tem que definir isso aí. Quando eu deixo aqui, aí tá alto. Quando eu volto, tá muito baixo. Tá bom assim agora? Ó, vou mexer mais, ó. Do nosso book aqui. Cara.
E aí, galera, como é que vocês estão? Esse primeiro tempo aí foi só regulando aí a sonoridade. E aí, como é que vocês estão? É isso mesmo. Eita, Claudião, top demais. Já era. Show. Pra mim tá estranho aqui, cara. Tá muito alto, porque tá muito alta a placa. Aí pra mim tá um pouco estourando aqui. Eu vou, André Valadão. Tá legal essa música? Eu vou. André Valadão. Seis anos atrás. É o top, hein? Trechinho de cada um. Eu sou. Tocar Elis Soares, eu sou. Eu sou.
Vou seguir com Fê, Claire Lucas. Ajeita aqui mais. Pronto. Galera, quem quiser estudar comigo, ó, é só me chamar naquele WhatsApp ali, ó. Tá vendo aqui embaixo, ó? Embaixo do meu dedo aqui, ó. 16981893564. Quem quiser ajudar comigo é só me chamar no WhatsApp, tá? Tô com 70 videoaulas lá. Tô finalizando um próximo curso aí pra vocês estudarem também. Esse próximo curso é pra quem pegou o cronograma, tá? Continuação. Pra você estudar a escala hexafônica, simétrica, menor melódica, menor harmônica, pra poder improvisar com essas escalas, né? Campo harmônico, ó. Quem quiser ajudar comigo é só chamar nesse número aqui, ó. Me chama lá agora. 16981893564. Fechou? Só me chamar lá que eu falo com você já já. Fechou? Vamos tocar. Eu vou seguir com fé. Com meu Deus, eu vou. Só na manhã. Não sei como não tem propaganda.
curso tá custando R$250 apenas, tá? E você consegue parcelar no cartão até em 12 vezes. É só me chamar nesse número aqui, ó. Vamos tá meu dedo aqui, ó. Indicador. Vamos tocar, hein? Vamos fazer os gruvão. Legal, e aí, vamos tocar o que mais? Top, Joe! Josemar, meu brother. Tamo junto, viu? Vamos tocar David Kino. Como é que é a música? Águas profundas. Vamos lá. Vem chover nós, com a chuva.
como a chuva. Faça as águas subirem nesse lugar. Libera o teu rio sem medida. Tá muito perto, hein? Vendo mais águas agitar. Pois eu quero nadar. Quero nadar no teu rio. E aí galera, deixa o like de questão, hein? O like de só? Quero nadar no teu rio. Quero beber. Deixa aí as músicas que vocês querem. Existem águas. Existem águas que estão nos artérios. Existem águas que estão nos joelhos. É o mesmo. Pô, vende. Aqui ó, vamos ver aqui. Que música é essa, cara? Aí, Bez bem gosta, tamo junto. Vou colocar já toco no altar. Júnior, tem um sim. Tem um curso de frase. É só me chamar nesse WhatsApp aqui, ó. Ó, meu dedo. Começa aqui, ó. 16 98189 3564. Me chama lá no WhatsApp agora. Aqui, ó. Me chama agora, velho. 16 98189 3564. Tem um curso de groove, de fraseado, de slap, tá? De improvisação, de harmonia, de acorde. Massa demais. Eu tenho 70 videoaulas, né? Vamos escutar, galera. Onde está o amor? Agora se foi, a chuva molhou. As palavras que ainda antes o amor me mostrou. Palavra antiga. Que música é que você quer que eu toque? Olha aí. Até em 12 vezes, cara, você compra o curso. Mano, você vai pagar 12 vezes de R$24, bicho. Pra estudar 70 videoaulas. Ter acesso a conteúdos, cara, que não tem aí na internet. Tá ligado? Fraseado, groove pra você trocar aí, ó. Pegar bastante coisa. E aí, vamos tocar o que, galera?
deixa o like, hein, galera. Deixa o likezinho pra marcar no... E aí, vamos tocar o quê? Vou colocar agindo Deus, que daqui a pouco vai ter gente pedindo. Vou colocar logo agora pra... Aí... Vai ser o... Valeu, Rian. Tá estudando lá no... nas videoaulas, hein, mano? Beleza. Ei, deixa o like, hein? Deixa o like aí. Quem quiser ajudar comigo mais uma vez, ó, me chama no agora, no WhatsApp aqui, ó, 16981893564. Eu tô com 70 videoaulas, viu? Tem conteúdo demais. São quase 15 horas só de videoaulas para você ajudar a improvisação, harmonia, fraseado nas músicas, né? Slap, condução, groove, né? Vamos estudar. Vamos lá. Só me chama lá. Pausa aqui, ó. 16981893564, viu? É só me chamar no WhatsApp agora. Fechou? É isso aí, galera. Vamos tocar mais o quê?
Pescoção grooveoso, menino. Ei, menino. Deixa o like, hein? Vamos chegar aos 50 likes aí? Por gentileza, 50 likes. Vamos tocar Jeová, o teu cavaleiro? Jeová é o teu. Jeová. Teu cavaleiro. Convogo para vencer. Talvez esse mesmo campo. Isso, eu ligo a interface no meu celular e faço a live. Simplão, como se estivesse carregando seu celular. É pelo USB. Ok? Valeu, galera. Tamo junto, sejam bem-vindos aí. A galera toda. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui.
Vamos tocar um reggae, bora? Reggae, gig. Vou tocar um do Michael Jackson daqui a pouco. Eita, pílula. Ai, ai, ai. Leão de Judá. Leão de Judá. Vamos ver agora. Agora sim. A sorrindo, Edu, acho que é engraçado, né? Ah. Lebrou, chama lá no WhatsApp, 16981, ó, 16981893564. Eu tenho 70 videoaulas, brother. Meu curso é dividido em 3 partes, 20 aulas do cronograma, mais 20 aulas de groove, fraseado, slap, mais 30 aulas com diversos assuntos aí sortidos para você estudar. Tá certo? São quase 15 horas só de material e o curso está custando R$250 apenas e você parcela esse valor até em 12 vezes no cartão, tá certo? Fica aí 12 vezes de R$24 por mês. Baratinho. Fechou? Ah, galera, vocês são sacana, hein? Tudo mangando em mim, sorrindo. Sorri a música, né? Parecer com um leão. Chama lá, pô, pode chamar. Ó, o WhatsApp tá aí, ó. 3694. Tá? Bora de baixo. Dá pra ver de boa aí? Qualquer coisa? Dá o zoom aí, ó, pra você. É, 3981. É só chamar lá pra ajudar comigo, viu? Battlefield, né? Battlefield, que é de tiro. Jogo online com a galera. Gosto pra caramba. Vamos lá. Bola de neve, vou colocar aqui.
Bola de Neve. E aí, vamos tocar o que, galera? Vou tocar uma do Michael Jackson só pra tirar onda. Au! Michael Jackson. Billie Jean, man. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa dele aqui. Rapaz, tem quase 1 bilhão de acessos, mano. Forró, hein? Back.
Essa grooveira aqui, toca só essa aqui, ó, pra gente tocar forró e tocar aí o que vocês estão pedindo. Essa grooveira aqui, vocês curtiram? E aí? Thank you.
Agora dá pra buscar vagas de emprego no Google. Só na manha. Só pedir mais essa música, né? Esse tá de mão já, tá, já saiu faz tempo, Tiagão. Tava em São Paulo ainda, mano. E vamos tocar um forrozinho. Dia de moto pra forró. É. Meu amigo, só tem isso aqui no meu canal, velho. Dia de moto pra forró. É. Forró. Galera, quem quiser estar comigo, viu? Só chamar 16981 893564, que é o meu dedo, que é meu WhatsApp, tá? Tô com uma promoção com 70 videoaulas, tá? Quem tiver interesse de estudar comigo, fraseado, groove, eu tenho um curso de groove, de slap, de fraseados, né? Eu tenho um curso de improvisação, de harmonia, é só me chamar aqui nesse WhatsApp. Vamos estudar, galera, viu? Deus abençoe vocês aí. Obrigado, Edgar. Deus abençoe você, brother. Vou colocar um forrozinho.
Massa, Carlinhos. Valeu pela dica aí, mano, do cromatismo. Vou aplicar. Obrigado. Magno Garcia. Toca Viver em Comunhão. Paulo César Baruc. Vamos lá. Como é com suave. Salve pra você, Sherlock Bays. Tomar alguém aqui, a garrafinha da esposa. É rosa, viu? É rosa, mas nós é homem. Tira no onda. Vamos lá, vamos tocar. Paulo César Baruc. Deixa eu ver, tem muita bateria. Tem que estar com pouca bateria já, ó. Baruc. Viver em comunhão. Elton Douglas. Galera, quem quiser estudar comigo, viu? É só me chamar aqui, ó. No WhatsApp, ó. 16 98189 3564. Dá pra enxergar tranquilo aí, né? 16 98189 3564. É só me chamar no WhatsApp para adquirir as minhas 70 videoaulas, né? Meu curso, ele é dividido em 3 partes. Primeira parte é a parte de improvisação de harmonia. Segunda parte, você vai entender fraseado, grooves, slapping, né? Condução no contrabaixo em várias músicas de, né, soul music, tem jazz, tem samba, tem ritmos de reggae, tem forró também. Eu te passo os grooves, os piscatos, né, os ghost notes, que é essa sacada do forró, tá? Eu te passo também tudo lá. São 20 aulas e mais 30 aulas com diversos assuntos de exercícios de agilidade, resistência, walking bass, palm mood, né? Né? Então vamos estudar. É só me chamar aqui no WhatsApp, ó, 16 981 89 3564. Vamos estudar, hein? Agora vamos tocar Baruc. Depois já foi pagar. Vagas de emprego no Google. Use os filtros que encontra o que você busca. Falar, fazer que nem o Raul Gil. Vamos faturar. Vamos faturar. O Lili. Deixa seu like, hein? Deixa seu like aí, pelo amor de Deus. Mm-hmm.
Mais uma vez, quem quiser ajudar comigo, me chama aqui, ó, 16981893564, tá certo? São 70 videoaulas mais 14 backtracks, material de improvisação, de harmonia, groove, fraseado, slap, vamos estudar, tá certo? 16981893564, aquele número de baixo ali, ó, tá certo? Fechou? Tamo junto, é nóis. Galera, tô ficando por aqui. Vou fazer a saideira agora. Pra poder desligar o celular, porque ele tá descarregando já. Vou botar pra carregar. Eu não consigo falar com a galera lá do WhatsApp. E vamos tocar o quê? Os Anjos Te Louvam. Bora. Tem que ter. Agindo Deus, os Anjos Te Louvam, Dolly Soares. Vamos faturar, vamos faturar. E o Uri nasceu numa ninhada, pequenininho, foi diagnosticado. Tem que ter a propaganda, né, na live. Galera, preciso... Quero mandar um groove aqui, vamos mandar um... Não tô aguentando. Os Anjos Te Louvam, vamos, dá pra fazer? Surpresa, esse elemento surpresa, tá bom, gente? Não tô aguentando. Vem cá, Cacau Santos, vamos lá. As palmas, ó. Quem sabe canta? Os Anjos Te Louvam. Deixa seu like, viu? Dá pra aumentar o volume? Os Anjos Te Louvam.
Galera, só nos gruvão. Aí, Diego Garcia, me chamando nesse WhatsApp aqui, ó, 16 981 89 3564, brother. Eu tô com 70 videoaulas, mais 14 backtracks. Tem material demais, mano, para a gente estudar junto, tá certo? É muita coisa pra gente estudar, ok? Material de improvisação, harmonia, groove, fraseado, slap. Tem muita coisa, vamos estudar. Só chamar ali, ó. 16, tá? 981-893564. Pode chamar lá agora, chama lá agora. Já tô finalizando a live aqui, vou estar lá no WhatsApp, tá? Eu vou finalizar aqui com a música que o brother tá pedindo aqui desde o começo, o Ângelo. Eu vejo agora. Vamos ver. Eu vejo a glória do Senhor hoje aqui. Deixa eu ver se é Fernanda Brum. Ei,
Já, viu? Deus abençoe cada um de vocês, galera. Quem quiser ajudar comigo, mais uma vez, é só me chamar nesse WhatsApp aqui, ó. 16981893564. Eu tô com 70 videoaulas, mais 14 backtracks, tá? Vamos dar harmonia, improvisação, groove, fraseado, slap, tamo junto. Deus abençoe vocês, viu? Tô finalizando a live aqui. Obrigado pela presença de vocês. Deixe seu like. Não se esqueça de ajudar o canal. Tá certo? E compartilha essa live aí com a sua galera. Tamo junto. Um beijão no coração de vocês, galera. Graça e paz. Todo grupo seja pra quem? Pra Jesus. Não esquece disso. Deus abençoe vocês, viu? Um abraço. Valeu.